Bora, galera. Estamos aqui hoje, ó. Itapera, município de Arneiroz. Ó, ó, frangota de churrei pro lado do Arneiroz. Já tá desfiando aqui, alvejando na serra. Ó, o arco-íris, ó. Coisa mais linda aí, ó. Mês de junho, galera. Dia 2. Dia 2 de junho. Ó, prepara aí. Eita. Itapera. Município de Arneiroz, sertão dos Inhamões, galera. Muita chuva no nosso sertão. Inverno esse ano foi bom. Choveu bastante no mês de maio. Como há muitos anos não chovia, galera, aqui no Ceará desse jeito. Nosso sertão aqui. Vários anos não chovia bem no mês de maio. Olha o arco-íris aí, que cor linda. Pois é, galera, isso aqui. A beleza do nosso sertão aí continua tudo verde. Bastante chuva aí, ó. Nossa serrona aí, ó. Alvejando mesmo, galera. Aí. Coisa linda. Com certeza. É isso aí, galera. Tá bonito o preparo. A moça passou aqui dizendo, disse que aqui é o braço de Deus. O arco-íris, Deus. Então, dei esse sinal aqui, galera. Ela acabou de dizer que ela lê bastante a Bíblia ali. E é o sinal que Deus deixou que o mundo não se acaba mais de dilúvio. Sei que é bonito, galera. Ó. Nosso sertãozão aí. A chuva tá engrossando e eu vou entrar pra dentro de casa, galera. É isso aí. Abraço a todos aí. Valeu, galera. Sertão dos Inhamões aí, ó. Show de bola o arco-írisão na nossa... Bem pertinho aqui na nossa serra. É isso, tá lindo demais. Sertãozão. Isso aí, galera, um abraço.